Lucena luminosa, vaga lume rosa. Viradeira de luz, areia-lhe a cruz. Amém, Jesus. Todos comigo. Todos comigo. Pelo ar da sorte. Pelo ar da sorte. Que escorrente à morte. Escorrente à morte. Na auga da vida. Na auga da vida. Sana a ferida. Sana a ferida. Pela erva moura. Pela erva moura. Que busca a tesoura. Que busca a tesoura. Pela pedra do raio. Pela pedra do raio. Que mata o galho. Mata o galho.